Oi, tudo bem? Oi, gente, é a Bernardo do vídeo. Nós está tendo colégio roubando e a outra roubando a internet, né? Da minha casa. E eu vou tentar postar vídeo todo dia. Você tá vendo aí, galera? Olha aqui, gente, nós estamos na escola. E tem um menino bem ali. E o menino lá atrás. Vai, não, vai até aqui. Tá focado? Tá. Vai, coxa de novo. Layara, você quer inscrito pro seu canal? Então mostra aí o seu canal e pra me divulgar aqui. Pera aí, gente. Espera, eu nem sei qual título eu vou colocar. Eu vou colocar eu e minha amiga doida na escola. Layara Vitória. Deixa eu ver aqui. Cadê? Tá sem foto. Ô, vai, foca, caramba. Se não focar, dá um murro no meu celular. E deixar a tela quieta. E tá tremendo. Aí, ó, pronto. gente. Layara Vitória, segue no canal dela, tá? Se não seguir, não tá focando. Aí, focou. A disso. A gente tá na escola. E eu não sei o que mais. Já é 9 horas. É português. Gente, vou tentar gravar pra vocês, tá? Dentro da sala. Aí eu vou botando as novidades. Peraí, como é que ele vai cobrar aqui? Eu coloco qual título, amiga? Eu e minha amiga na escola. Eu vou mostrar, gente, eu e minha amiga na escola. Tchau. Ai, também tá ficando fraco. Ah, depois nós vem aqui. Isso. Coisou. Coisou nada. Vamos logo. Gente, vou dar uma... Eu vou dar uma pausa aqui e eu já tô voltando, tá, gente? E a última vez. Se inscreve no canal, né, Layara? No seu canal. Se inscreve mesmo, gente. Ele tá mostrando meu dedo. Tchau, depois nós voltamos. Oi, gente, eu vou mostrar pro professor pra vocês. Ô, professor, não quer aparecer no meu canal, não? Não quer aparecer meu canal do YouTube, não? Meu canal do YouTube, vou fazer um vídeo. Se inscreve lá, tá? É Érica Vitória, canal do meu YouTube. Ô, professor, por favor, professor. Eu tenho só 30 inscritos. Manda eu escrever. Era só se inscrever no meu canal. Manda eu escrever de novo. Escreve no meu. Não, só no meu, professor. Eu tenho 14 vídeos, eu acho. Não sei, menos do que isso, né, professor? Ô, gente, você quer matar do coração? Sai! Ai, que horror. Não, para. Dá um oi pro meu canal. Samira, dá um oi pro meu canal. Bom, gente, desculpa essa da agulha. Não é de você não, tá lá? Bora. Gente, eu vou ter... Oi, gente. Não, para. Vamos lá pro banheiro, rápido. Para, não. Você ia pausar meu vídeo, tá? Ó, isso aí é culpa tua. Viu, gente? Mas elas vão aparecer no meu canal. Tô nem aí, elas vão aparecer no meu canal enquanto não. Dá oi pro meu vídeo. Dá oi pro meu vídeo. Dá oi. Eu vou gravar pro meu canal também. Ô, você acredita? Bora. Gente. Você é tão bonitinho. Verdade. Esse que é o jeito de gravar na escola, né, gente? Né? Que coisa. Ai, já tô achando graça. Daí a pouco você vai estar na sala. Quem vai? Oi, gente, se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho das notificações e
E compartilhe, né? Hashtag amiga. Só você mesmo, hein, Nayara? Quer aparecer no meu canal? É, tá bom. Vai pra frente. Tá. Vai mesmo? Ah, vou ter que...